Aqui é o professor Paulo, estou falando aqui da Escola Salatiel, onde do programa Escola da Família. Quero deixar aqui meu agradecimento à Rádio 9 FM, ao vereador Normino, por estar trazendo esse projeto para cá, Mãos Amigas, onde está cedendo hoje assessoria jurídica, temos cabeleireiro corte masculino e feminino, brinquedos, gincana, a molecada está se divertindo hoje. Hoje a nossa ação veio no Rancho Grande, Escola Salatiel, e eu quero aqui aproveitar a oportunidade, em nome da Rádio Nova, agradecer a direção da escola, os moradores estão presentes, as pessoas carentes, pessoas amigos, moradores, as pessoas de bem que querem e lutam por uma sociedade melhor, mais digna. E é isso, corte de cabelo, unhas, orientações jurídicas, brinquedo para a criançada, muito bacana, foi realmente uma festa bonita.